Olá pessoal, boa noite a todos, fazendo um teste de som aqui, todos conseguem me ouvir bem? Jesus. Maravilha, maravilha. É, nossa aula já começamos a gravar, então já fica aí a informação para que vocês possam consultar aí no momento posterior, tirar dúvidas, enfim, aqueles que não conseguiram assistir ao vivo, pode no momento posterior resgatar aqui os conteúdos, né, vou compartilhar aqui rapidamente a minha tela, né, com, com vocês, que é a tela de uma conta de energia, que nós conversamos aí na, na aula passada, né, é, aula passada que aconteceu 15 dias atrás, então vamos fazer algum um breve resgate, até para que vocês possam relembrar, segunda-feira passada foi feriado, terça também, né, feriado em Santos, espero que todos tenham passado bem aí o, o período, é, caso alguém tenha alguma dúvida queira fazer algum comentário em relação a esse tema que nós comentamos na aula passada, né, é, quiser fazer alguma pergunta pode fazer que eu já aproveito para responder. Né? É, alguém tem alguma pergunta a respeito de dessas informações relacionadas a consumo, demanda, né, tarifação aqui da conta de energia que nós estamos tratando de um consumidor real que é um consumidor do grupo A alguma pergunta que alguém queira fazer, enfim, algum ponto específico ou não? Professor, eu tenho uma pergunta. É... Professor, isso estou ouvindo, pode perguntar. Então, é... Sobre a entrega da, da concessionária para um consumidor comum, por exemplo, eu peguei um, um caso aqui que tá ela tá entregando mais do que 220 volts, está em torno de 255. É, tem como reclamar alguma coisa com a concessionária, falar vou verificar alguma coisa com eles, se eles podem ver se está tendo algum problema de entrega? Sim, perfeito. Quem está fazendo a pergunta? Guilherme, Guilherme né? Então, Guilherme, sim, o que, que acontece? Né? A gente, Nós vamos verificar até um pouquinho mais para frente, né, da, quando nós falarmos do tema qualidade de, de energia elétrica, nós vamos falar de alguns indicadores, e um dos indicadores está relacionado à continuidade do fornecimento, né, que é justamente a qualidade do nível de tensão em regime permanente. Então, existem alguns parâmetros de qualidade que a, a concessionária deve seguir. Esses parâmetros são estabelecidos pela própria. Agência Nacional de Energia Elétrica existe, eh, isso é regulamentado, não né? existe norma para isso, um procedimento específico que ela deve cumprir eh, nos diversos níveis de tensão. Então tem as faixas para alta tensão, para baixa tensão, em 220, 440, 380, e a concessionária ela deve permanecer no um nível de tensão estabelecido eh, pela lei. Né? Então, caso ela comece a ultrapassar Seja para cima ou para baixo, o, o indicador de qualidade que deveria ser adequado, ele começa a ir para uma faixa que a gente chama de faixa precária de fornecimento. Né? E se ainda assim ele começar a desviar muito né, desse nível de referência, por exemplo, você comentou que a referência é 220 volts, o fornecimento, e ela está é, se deslocando para cima. Então é existe, existe um percentual. Né, máximo né, que, que ela pode permanecer em 220 volts. Tá? É, nós vamos falar até um pouquinho mais à frente, mas eu vou, eu vou até aproveitar esse, que a apresentação está aberta e vou fazer uma migração aqui para o futuro. Né? Então dá uma. Porque uma tensão um pouco mais alta. Isso. E existe o risco de queima de equipamento. Tá? Então deixa eu só retornar aqui rapidamente retornando aqui continuidade da tensão. Vejamos que tem bastante coisa para vocês verem para frente que nós vamos discutir aqui. Mas é, falando rapidamente aqui do procedimento da, da resolução da ANEL, né, quando a gente fala de tensão em 220 volts, tá? então está aqui o ponto de conexão 220-127 nessa né, tabelinha. Tá? Então a faixa que a gente considera adequada, Guilherme, está aqui, que é de 220 a 231 volts, que é a tensão máxima aqui no nível superior, e. Para baixo ela pode ir até 202 volts, ok. Quando eu, eu ultrapasso 231 volts, eu começo aí para o nível precário. E qual que é o limite do precário? É de 231 até 233 volts, né? Acima de 233 volts, repare, ó, acima de 233 volts que é aqui embaixo eu já estou num atendimento crítico. E, e esse atendimento crítico sim é passivo de reclamação e é passivo inclusive de ressarcimento porque esses pontos de alimentação eles são é, fiscalizados pelo operador Nacional do sistema né? é, a concessionária ela tem um medidor que fica monitorando isso daí armazenando esse medidor ele, ele é fiscalizado ele é lacrado né? é, Obrigatoriamente a concessionária precisa manter esses procedimentos e caso você tem algum é, distúrbio né? é, nesse sentido de estar com uma tensão mais elevada, você pode sim fazer a reclamação. E aí, é, o que você deve verificar é se o fornecimento é direto em 220, aí você tem que reclamar, né? ou se o seu 220 é o secundário do transformador de uma cabine primária que você tem internamente na edificação. Porque se você tem um trafo, né, um transformador lá, e o seu contrato em alta tensão, é, pode ser que você tenha problema no TAP do transformador e você precise fazer alguma correção. Às vezes a concessionária está fornecendo em alta tensão o, o valor correto e você tem uma relação de transformação do transformador que está elevando o nível no secundário. Tá? Então, somente isso que você tem que verificar. Caso o seu contrato já seja direto em 220, um consumidor grupo B, que é de baixa tensão, naturalmente ela deve cumprir essa resolução que está descrita na tabela. Tudo bem? Tudo bem, professor. Obrigado. Eu, eu acho até, é que não é um apartamento, mas eu acho que não tem é, transformador na edificação, apartamento pequeno, um prédio não é pequeno. Sim. Certo. Se, se realmente entra é, o, o contrato já em 220 volts, aí é passível sim de... De reclamação, você pode fazer os registros e formalizar a reclamação na concessionária, tá? Não tem problema, ela está de fato tendo um atendimento professor, precário. Pois não? Eu deixa eu fazer uma pergunta aí em cima desse assunto, pode ser? Claro, claro, pessoal, sem problema. Você falou ali que acima de 233 estava crítico, é isso? Isso, perfeito. Certo, mas tem alguns equipamentos que eles, eles, eles marcam que equipamentos equipamento que até 240, Maravilha, 110, né? 130, é. 240. É, é por quê? Porque é um equipamento importado? É porque é um padrão que não é nosso? Assim, por que concebeu um o equipamento 240? Se o senhor falando que pela norma 233 já já não está legal, já está bem ruim inclusive. Isso muito bem. Uma coisa, é, é, nós estamos falando em, em qualidade do fornecimento de tensão, tá? Quando você, quando eu, eu me comprometo a te fornecer uma, um nível de tensão em 220 volts, um dos indicadores de qualidade é que eu tenho que permanecer nesse nível contratado. Existem limites né, é, regulamentais que me estabelecem o quanto que eu posso me desviar do contratado, tá certo? Então existem percentuais para cima e para baixo quando eu falo do equipamento né da fonte de alimentação uma característica de robustez né e assimilação do que, que o equipamento pode fazer obviamente aquele equipamento que olha ele me suporta até 270 volts significa equipamento que aceita uma variação da tensão e tem uma robustez maior na sua fonte de alimentação e com isso você está é, preconizando uma carga de melhor qualidade, né? então isso é muito comum com os equipamentos de fonte chaveada né? e muitas vezes tem uma, uma faixa de dos 90 até os 240, 270 volts, dependendo da fonte chaveada que você está trabalhando, tá? e, mas isso é uma característica da fonte de alimentação do equipamento que suporta aquela faixa de operação de tensão, tudo bem? E aí, obviamente, se você tem alguma flutuação na concessionária, esse equipamento está preparado para poder assimilar esta oscilação. Mas, necessariamente, a concessionária ela tem que te fornecer o um nível de tensão contratado com desvios parametrizados né, pela própria legislação e pela uh, Agência Nacional, de, de que é o órgão regulador que estabelece ali. Os padrões que ela deve estabelecer de qualidade de fornecimento. Tudo bem? Então, uma coisa okay, é, obrigado, é, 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 é o compromisso, né? outra coisa é a característica do equipamento. Alguns têm né, essa condição e outros nem tanto. E para esses que não têm muita condição, eles é, acabam sofrendo mais essas flutuações de tensão. Tudo bem? E, mas sem problema. Okay, precisar... Obrigado, obrigado. Não, não por isso. Professor. Pessoal. Opa, pode falar. Mas o, o normativo da Anel é 240, não é? é não, é 200. Quando você aqui, no, no procedimento tem a tabelinha, tá, pessoal? Com a, com a referência aqui. Deixa eu passar um pouquinho mais para frente. <laughs> Para ver para frente. Tá. Então, está aqui, pessoal. Nessa tabela é a resolução 505 né, da ANEL, da, da que estabelece para baixa tensão também, 220, 127 são esses valores aqui que são considerados. Então, pode acontecer de você ter uma tensão de 240 volts em algum período de tempo? Pode, mas vai. É, acarretar um fornecimento crítico, né? E que, é, dentro dos indicadores de qualidade, a partir do momento que ele começa a ter uma, um, uma coleta de medição nesse nível de tensão, a concessionária, naturalmente, ela precisa fazer um ressarcimento, uma compensação pela má qualidade do fornecimento da tensão. Tudo bem? Então, sempre desta forma, tá? Então, aqui eu coloquei essa tabelinha que fica depois mais fácil para vocês consultarem. Né? Em alta tensão, tem é, alguns podem também encontrar esses percentuais aqui, dependendo né, da, da, da forma que você vai operar aqui a baixa tensão. E, e abaixo de um KV, pode considerar 440, 380, 220 né, é, nesses níveis aqui percentuais e para alta tensão, né? Aqui, por exemplo, em 13.800 volts, né? Como referência, tem essa tabelinha também. Nós vamos é, ter oportunidade no momento que, que nós tratarmos desse indicador de qualidade, pessoal. Vocês vão ver que, que interessante que nós vamos é, entender como que é, ocorre esse comportamento do precário, crítico e de que forma a concessionária, como ela é fiscalizada, né? Pelo Operador Nacional do Sistema, existe inclusive uma periodicidade que, que, que isso é feito, né, uma verificação da qualidade do fornecimento. Essa verificação também pode ser demandada por uma reclamação do cliente, né, e aí, quando o cliente reclama, é feita uma varredura de como foi o comportamento naquele ponto de fornecimento, e quando ela começa a ter desvios do que é considerado adequado, automaticamente uma compensação nas contas subsequentes é, em função. Do, do mau fornecimento que aconteceu no período analisado. Né? Essa compensação ela é feita é, em função do que ela cobra para uso da infraestrutura do sistema de distribuição. Então, vocês vão ter oportunidade, vocês vão ver direitinho, com detalhes, né? é quando chegar nesse momento da qualidade de energia, da análise desses indicadores. Tá ok? Mas antes disso, ainda tem bastante coisa, nós temos um, um caminho até chegar lá, mas fiquem atentos e não percam aí os próximos capítulos, que nós vamos detalhar isso direitinho aí para vocês. É... Então, pessoal, só resgatando a questão do, do, da aula, né, que a gente estava tratando aí da, da análise da conta de energia, eu vou até agora aproveitar e colocar um marca-texto aqui e... E na cor amarela mesmo. Né? É, reparem, pessoal, que é o seguinte: se eu. Quando eu pego uma conta de energia elétrica como essa que todo mundo está enxergando bem aqui a, a conta, com todas as informações do que está sendo cobrado, né? o que foi registrado e, e, o, e o valor, o preço aqui que está sendo cobrado para cada item. Né? Todo mundo está vendo que é uma conta. É, de um valor até bem né, interessante aqui, né, um consumidor razoável, está gastando aí no mês R$ 63 mil, reais. Né, isso é uma conta real né, de 2015, e, e de um consumidor grupo A. Então, pessoal, primeiro, né, é, o, qual, o que é o consumidor grupo A? O gru, consumidor grupo A. São aqueles consumidores que possuem contrato né, é, com a concessionária em alta tensão. Então, toda vez que você tem um contrato de fornecimento em alta tensão, você já entra numa categoria de consumidor grupo A. Consumidor grupo B são aqueles consumidores em baixa tensão, e esses consumidores em baixa tensão eles têm também uma forma de contratação junto à concessionária. O exemplo que o Guilherme comentou, se não tem cabine primária, você é um consumidor grupo B, porque ele já está contratando em 220 volts. Quando eu sou um consumidor grupo B, né? Nós aqui e tal, consumidores convencionais é, que tem um contrato em baixa tensão, de que forma a, que a concessionária nos cobra? A concessionária cobra simplesmente pelo consumo ao longo do mês. Só isso. Então você tem o quilowatts hora ao longo do mês. É isso que vai ser cobrado né, depois do período analisado. Se é um período de 28 dias, 30 dias, depende de quando é feita a medição, né, a leitura eh, do seu medidor. É, então, baixa tensão sempre o que é cobrado é o quilowatt-hora, é, é a cobrança, é a tarifa convencional. Quando eu falo de tarifa convencional, é aquela que é cobrada simplesmente pelo consumo ativo ao longo do mês. Então você tem lá 100 kWh, 200 kWh, por aí vai. É isso que vai ser cobrado aí na sua conta, tudo bem? O consumidor grupo A é aquele que tem um contrato em alta tensão e aí a tarifação ela muda um pouquinho de figura, né? Porque a concessionária ela não cobra simplesmente o consumo ativo em quilowatt hora né ela cobra algumas outras coisas também então todo consumidor grupo a primeiro ele tem uma tarifação binômia né que que é uma tarifação binômia significa que eu cobro né do consumidor o consumidor é cobrado pelo consumo em quilowatt hora e ele é cobrado também pelo que pela demanda contratada né e qual que é a diferença entre consumo, demanda, consumo é o quilowatt-hora que você, né, quantos quilowatt-hora você usou ao longo do mês? Então ligou o equipamento, ele ficou um tempo sendo utilizado, isso é consumo. E demanda está relacionada com a quanto de potência que você solicita ao mesmo tempo, quantas cargas você vai ligar ao mesmo tempo. Então vou ligar um total de 250 quilowatts ao mesmo tempo, essa é a demanda, né, é a potência solicitada da rede, a, a potência solicitada da concessionária. Isso está relacionado com a quantidade de cargas que você vai ligar ao mesmo tempo, tá ok pessoal? Então, demanda é isso. É o quanto que você vai solicitar. No caso do consumidor grupo A, né, em alta tensão e como em alta tensão já é, preconiza que você tem um, um, uma, você é um consumidor de grande porte, você já está consumindo um nível de potência mais alto. Então, normalmente, é, é feito um, um contrato com a concessionária, é pactuado o, qual que é o máximo da demanda que você vai solicitar ao longo do mês. Né? Ou seja, você vai combinar com a concessionária o, quantas cargas, quanto de potência você vai solicitar ao mesmo tempo, em determinado período de tempo. Então, se você é, contratou com a concessionária uma demanda de 130 kW, significa que ao longo do mês, dos né, é, 30 dias sempre, você em nenhum momento vai ligar é, uma quantidade de carga que supere esses 130 kW. Né? Então, vamos supor que você tenha é, três fornos, né, e cada forno. É, possui uma potência de 100 kW. Se eu contratei 130 kW, significa que jamais você vai ligar dois fornos ao mesmo tempo. Porque dois fornos eu já tenho uma potência de 200 kW. Então eu só vou ligar um forno por vez. Eu nunca terei dois ou três fornos sendo ligados ao mesmo tempo. Posso fazer isso? Posso, mas se isso ocorrer, eu vou ter o quê? Uma penalização. Na tarifação da, da, da sua conta aí no mês em que você ultrapassa o que contratou. Né? Então, sempre que você ultrapassa a demanda contratada, existe uma penalização eh, com a ultrapassagem. Tá? Então, tarifação binômia quer dizer que você é cobrado pelo consumo em quilowatt-hora, né? então, tem o quilowatt-hora que você vai pagar, e você também é tarifado pela demanda que está aqui demanda em quilowatts, tá certo? Demanda, você é, sempre vai contratar um valor. Então aqui nesse exemplo né do consumidor ele tem uma demanda contratada de 130 quilowatts. Né? Porém esse consumidor no mês de fevereiro ele embora tenha contratado 130 ele registrou, ou seja, teve algum momento que ele Solicitou da concessionária 470 kW. Né? Ou seja, ele ultrapassou e muito até a demanda contratada. Né? A demanda contratada, pessoal, ela, ela existe um limite que você pode ultrapassar a demanda contratada, que esse limite é de 5% acima daquilo que você combinou. Então, se vocês. E pararem aqui né, na, nesse, nessa teoria que nós tínhamos passado na, na última aula. Né? É, nesse exemplo, se eu contrato 100 kW e eu registro no mês 90 kW, quanto que a concessionária vai cobrar? Vai cobrar 100 kW. Ela vai faturar 100, por quê? Porque você contratou 100. Você contratou 100, combinou? Você vai pagar pelo 100 usando ou não. Se você registrou 90, pô, eu registrei menos. Não importa, você vai ser tarifado pelo 100. Ok? Sempre assim. Existe. Você pode ultrapassar até 5% acima do que contratou. Então, vamos supor aqui: é, demanda contratada 100. Você registrou 104 kW. 104, você ultrapassou 4%. Está dentro do limite. Está dentro do limite, ok. O que, que vai acontecer? A concessionária vai te cobrar o que você usou. Então, ela vai tarifa comum, a tarifa do quilowatts né, da, da demanda, e vai faturar, vai cobrar de você os 104 quilowatts, ok? Porque está dentro do limite de 5%. Agora, vamos supor que com uma demanda contratada de 100 quilowatts, você registrou 120, 120 você ultrapassou em 20%. Então, ultrapassou os 5% que eles permitem eh, de ultrapassagem da demanda contratada. Então, o que, que a concessionária vai cobrar? A concessionária cobra o 120% que você realmente usou, vezes a tarifa convencional. Então, você vai pagar pelo 120%, normal. Só que, além de pagar pelo 120%, você vai pagar também pelo que você ultrapassou, que foram os 20 kW, e por esses kW que você ultrapassou, você vai pagar o dobro da tarifa. Então, reparem, pessoal, que você tem a cobrança desses 20 kW duas vezes. Ele é cobrado no valor aqui junto com 100, né, que você utilizou 120, com a tarifa que você pagaria normalmente pelos 100 kW. E a ultrapassagem, exatamente o que você ultrapassou, a concessionária cobra o dobro da tarifa. Porque é uma penalização é, pela ultrapassagem da demanda, ok? Sempre é feito dessa forma. Então reparem aqui, nesse exemplo prático, né, eu tenho 130 que foi contratado, é, foi, foram registrados 470, então a concessionária vai faturar aqui, ó, quanto? Ela vai faturar. 470 quilowatts, né, para demanda. A tarifa é de seis reais e trinta centavos, 31 centavos. O valor total deu dois mil aqui 965, tá? Então ela cobrou os 470 quilowatts. Mas além dos 470 que ela cobrou, né, ela também cobra a demanda ultrapassada, ó, ultrapassagem de demanda. Tá aqui cobrando. Quanto que ultrapassou? 430 em relação a 130, 470 em relação a 130, ultrapassou 340. Então, esses 340 que foram de ultrapassagem da demanda contratada, olhem só o quanto que fica a tarifa: R$ 12,62. Exatamente o dobro da tarifa. E só pela ultrapassagem, pessoal, comparem aqui o que eu tenho de valor adicional em reais, né? Então, eu já paguei 2.965 pelo que eu usei dos 470 kW e tô pagando mais R$ reais somente por ultrapassar a demanda que eu contratei. Então, repare que uma demanda mal contratada, ela carreta no mês multas, né, sequenciais e por ultrapassagem de demanda. E se isso não for observado, você tem uma despesa, né, um acréscimo de despesa muito elevado. Isso gera aí problemas, prejuízos aí para o consumidor de uma forma geral. Tá? Então, aqui fica o que? Sempre uma oportunidade de analisar a conta de energia elétrica de um consumidor grupo A e reparar se a demanda contratada ela está adequada ou não. Porque se você fizer uma análise e, e há constantes ultrapassagens aqui em relação ao contratado, significa que você tem uma oportunidade né, de reduzir o valor da conta a partir do momento que você calibra essa demanda contratada. Você reajusta essa demanda contratada junto à concessionária. Tudo bem? Então, consumidor grupo A. É cobrado o consumo e é cobrada a demanda. A demanda, vocês estão reparando de que forma ela é, Tarifada aqui. Outra coisa que é tarifado é o quilowatt-hora. Então vocês reparem que o quilowatt-hora aqui, a quantidade deu 124.390 quilowatts hora né? E isso aqui foi tarifado, tem um preço médio aqui de 50 centavos. O que são esses 124.390 quilowatts, né? Então, ele soma, a concessionária ela cobra, né? esse quilowatt hora. Então ela somou aqui o consumo fora da ponta, tá? Então eu tenho aqui 100.170, tá? E ela soma também o consumo na ponta, que é de 14.938. E eu tenho também o consumo também de reativos que está sendo tarifado aqui, o que registrou 896 e esses 8.386. Então, se eu somar 14.938 mais 100.170 mais 896 mais 8.386, somando tudo isso daqui, vai dar os 124.390 que é o quilowatt-hora total. Então, reparem o seguinte. Ainda no consumidor grupo A, além de ser cobrada demanda e consumo, no que diz respeito ao consumo, eu tenho algumas categorias de consumo cobrados diferentes. Existem tarifas diferentes dependendo do consumo de quilowatt-hora. Então, o que é tarifado aqui? Primeiro, quilowatt-hora, eles cobram o um consumo ativo na ponta e o um consumo ativo fora de ponta o que, que é o consumo na ponta o consumo na ponta é o consumo no horário de pico então todos os dias né no período de 24 horas a concessionária estabelece três horas que ela considera horário de pico é um horário onde a, a conta de energia ela fica mais cara é, normalmente aqui na a CPFL ela pratica esse horário das 6 da tarde às 9 da noite dependendo da concessionária é, desloca esses essas três horas, ou para mais cedo, ou para mais tarde. Podem condicionar que pratica das 5h30 às 8h30, 5h30 né? da tarde às 8h30 da noite. É, aqui é das 6 às 9. Então, nesse período das 6 às 9 é o que nós chamamos de horário de ponta. E isso acontece aí ao longo da semana. Tá? É, e o que, que é o consumo fora à ponta? O consumo fora a ponta é todo o resto. Então, ao longo das 24 horas, você possui. 21 horas que eh, você tem o consumo fora da ponta. E durante 3 horas do dia é o consumo na ponta. Reparem que ao longo do mês, se você somar todo o consumo fora da ponta, que são as 21 horas todos os dias, o consumo fora a ponta totaliza 100.170 kWh. Tá? É o consumo fora ponta, né? é o segundo item. E o consumo fora a ponta, né, que 100.170 kWh, reparem só, esse consumo fora a ponta, ele foi cobrado por, por esses 100.170 kWh, foi cobrado R$ 2.379. Então, eu usei 100.170 kWh ao longo do mês e foram cobrados R$ 2.379. No horário de ponta, que é um horário menorzinho, né? somente três horas ao longo dos 30 dias aí é, que, que existe o faturamento, então, foi totalizado aqui somente 14.936 kWh. Reparem que o total de consumo, 14.938, é bem menor do que 100.170. Né? É, apenas 14.938 kWh. É, eu tenho uma tarifa muito mais alta. Reparem que aqui é, dá 48 centavos né, a tarifa no horário ponta e fora ponta tem 2 centavos. Isso significa que somente os 14.938 kWh gerou em reais um valor que é mais que três vezes aqui. Uh, o que você pagou pelos 100.170 kWh? Apenas 14.938 gerou uma despesa aqui de 7.232 reais. Né? Olhem só a oportunidade que você tem se você conseguir. Lembra lá, conhece o consumidor. Eu conheci as cargas. Se for possível deslocar as cargas de alta potência em vez delas operarem no horário de ponta você desloca o horário de trabalho, você altera o regime de turno para que essas máquinas de grande porte elas operem dentro das 21 horas que são o horário fora ponta. E quando no, está no horário de ponta, você desliga essas máquinas de alta potência, né, de alta demanda. E aí se você conseguir deslocar esses 14.938 kWh para dentro do horário fora ponta, você vai reduzir muito a despesa aqui na conta de energia. Né? Então, é conhecer o consumidor e reorientar para que ele pegue essas máquinas e faça com que elas operem fora do horário de ponta. Você já tem uma oportunidade grande de economia tirando aqui esses 7 mil reais aqui da, a, a, ao longo dos meses. Né? Que Isso significa que isso vai se repetir nos meses seguintes também. Ok? Então, isso é o que nós chamamos de tarifa oro-sazonal. O que é tarifa oro-sazonal? É aquela que você tem valores diferentes para o horário de ponta e valor diferente para o horário eh, fora de ponta, tá? Tarifa oro-sazonal, valores diferentes, você se aplica sempre a consumidores grupo A, tá ok? Então, grupo A, eu tenho... Tarifa hora sazonal, dependendo do horário, a tarifa pode ser diferente. Eu tenho cobrança de demanda contratada, né? existe um valor específico para a demanda que você pactuou na concessionária. E o terceiro e último ponto aqui, que existe de tarifação também, é o que a gente chama de consumo de reativos. Vocês estão vendo aqui embaixo que eu tenho consumo reativo. E o consumo reativo é igual ao consumo ativo, ó, tá vendo? Ele tem ponta e fora ponta. Fora de ponta é, é um quilowatt hora maior, né? Porque fora de ponta a gente tem mais tempo de funcionamento e o consumo reativo na ponta é menor porque está relacionado àquelas três horas. O que, que significa consumo reativo? E vocês estão vendo que tem aqui consumo reativo ExC, né? Tá aqui ó, reativo ExC, fora ponta e ExC ponto. O que que é esse ExC? ExC quer dizer excedente. Então, a concessionária, ela só cobra reativos que são excedentes àquele que você pode consumir. E qual que é a limitação do consumo de reativos? O limite de consumo de reativos está estabelecido pelo fator de potência que você pode ter na instalação. Então, a concessionária permite que você tenha um fator de potência de, no mínimo, ali, né, é, para baixo, o valor mínimo é, pode ser 0,92. Se você estiver com fator de potência até 0,92, né, você não tem cobrança de consumo de reativos. Se você estiver com o fator de potência abaixo de 0,92, significa que o seu fator de potência está baixo e a concessionária começa a cobrar consumo de reativos. Então, nesse exemplo aqui, ó, como existe cobrança de reativos excedentes, significa que nesta instalação o meu fator de potência não está bom. Né? Há necessidade de corrigir o fator de potência. E vocês, pessoal, eu vou ensinar para vocês nas próximas aulas a ah, sem precisar fazer uso de medidores específicos. Né? Vocês vão, através da análise da conta de energia. Né, fazer uma análise e indicar qual é o fator de potência que esse consumidor está impondo para a concessionária e por que, que ele está é, pagando multa. E se você sabe qual que é o fator de potência, você consegue dimensionar o banco de capacitor para fazer a correção. Então, isso vocês vão aprender a fazer simplesmente analisando a conta de energia. Né? Vamos analisar a conta. Se o fator de potência está ruim, como é o caso desse consumidor, é possível é, estimar aqui qual é o fator de potência que ele está impondo na instalação. Se eu não tenho consumo de reativos excedente, vamos supor que não houvessem esses itens aqui. Né? Esse consumidor só estaria sendo cobrado pelo consumo ativo, ponto e fora ponto. Quando não existe né, essa cobrança do consumo de reativos, é, quer dizer o seguinte: que o fator de potência está bom, né? ele está de 0,92 para cima. Então, de 0,92 para cima, está ok. Você não precisa ter o detalhamento de qual é o valor do fator de potência. E eu também não consigo analisar através da conta, porque eu não tenho informação do consumo de reativos. Mas quando na conta de energia aparece o excedente de reativos, há a possibilidade de é, estimar o fator de potência. Que esse consumidor está impondo para a instalação. Pessoal, até aqui, tudo bem em relação à análise da conta, essas três partes: demanda contratada, é, tarifa hora sazonal, fora ponta e, e horário de ponta. E consumo de reativos, quando o fator de potência está baixo, aparece aqui o consumo de reativos, que também pode se considerar como se fosse uma multa por estar com o fator de potência baixo. Reparem que. Essa a questão do fator de potência baixa já está gerando aqui eh, quase 2 mil reais a mais na conta de energia. Até aí, pessoal, tudo bem? Sim, Brasil, sim. Tranquilos? Então, reparem que nessa uh, nessa Foi. conta aqui, nesse consumidor, o, o, a demanda contratada é de R$ 130,00 kilowatts, né e ultrapassou teve multa e tudo mais então já no mês seguinte né, esse consumidor eh, esse foi um, um trabalho óbvio que não, não foi de um mês para o outro né? esse consumidor ele já vinha pagando multa atrás de multa por ultrapassagem de demanda né? e, e aí como não houve uma análise histórica né, de, desse consumidor o, o que que o proprietário fez ele simplesmente uma análise rápida pediu para aumentar a demanda contratada e solicitou o aumento para 750 kW, ok? 750 kW. E aí o que, que acontece, pessoal? Reparem que isso aqui é o mês de março, tá? Mês de março. Então, mês de março é o mês justamente né, posterior a fevereiro. Então, aqui é o fevereiro de 2015, março de 2015. No mês de março houve a alteração da demanda contratada. Quando a concessionária altera a demanda contratada, né, vocês lembram que eu falei para vocês que se você contratou 750, se você usou 750 ou não, você vai pagar pelo 750, ok? Então, aquele exemplo lá dos 100 kW, né? Era 100 kW contratado. Você usou 90, vai pagar por 100. É assim que funciona. Você paga o contratado usando ou não. Se ultrapassar, você vai pagar o total que você usou, mais o quanto que ultrapassou, caso essa ultrapassagem seja acima de 5%. Porém, vocês vão reparar que aqui, embora eu tenha contratado 750, esse consumidor né, ele teve uma demanda. Uma demanda aqui. Né, registrada tal de 511 quilowatts e o que, que a concessionária fez ela faturou ela faturou quanto ela cobrou faturou 511 quilowatts tá só os 511 aí vocês vão perguntar bom se ele está cobrando 511, mas por que, que ele não cobrou 750? Porque 750 é o contratado. Porque sempre que você faz uma alteração, né, a concessionária ela te dá três meses de experiência, de testes, ok? E nesse período de teste, ela vai faturar, vai cobrar o que você utilizou. Então você contratou 750, usou 511. Beleza? Ela vai te cobrar os 511. Você usou 600, ela vai te cobrar os 600. Você usou 400, ela vai te cobrar 400. Passado três meses, você não pediu nenhuma alteração, né? nenhuma retificação. Ela passa a valer 750, aí você é cobrado por 750, usando ou não. Então, três meses é um período de testes. Por quê? Você percebeu. Que não precisa usar 750, pra, antes de completar os três meses, você chega na concessionária. Olha, eu, eu vi três meses, nesses três meses eu não usei 750, pode retificar né, para é, 600 kW ou 550 kW. Você ajusta para 550 e ele passa a valer aqueles 550 é, de forma permanente, ok? Então ela sempre te libera ali três meses de experiência para você ver como que fica o comportamento após a alteração da demanda contratada. Okay? Então, nesse caso, eh, não foi faturado 750, por quê? Porque está no período de testes, já no período de ensaios aqui, uh, para verificar se essa demanda é a mais adequada ou não. Naturalmente, já se percebe que com 511, no mês anterior era foi 470, então, esse consumidor ele tem uma característica de manter ali a demanda na faixa né, de eh, 500, 550 kW. Okay? Aqui vocês reparem que é a mesma coisa, né? consumo na ponta, consumo fora de ponta. Né? Então, consumo fora ponta 92.000, 17.178. Está aqui o consumo na ponta. E vocês reparem aqui as diferenças né, de valores. É, já percebendo que o consumo na ponta ele é sempre muito mais caro, muito muito mas muito mais caro mesmo do que o consumo fora ponta. Tá certo? Bom pessoal, mas é, aí o, o que que eu quero passar para vocês né? Se existe um, um, em algumas situações que a demanda contratada ela está incorreta significa que é importante que vocês façam uma análise, e possam fazer a recomendação de qual demanda contratada deve ser negociada com a concessionária. E é isso que eu vou mostrar para vocês, é isso que é, vocês vão aprender hoje, né, já fazer exercício, tudo mais. E eu vou deixar uma ferramenta, né, aliás, já, essa ferramenta já está no material de apoio lá de vocês, uma planilha direitinho para que vocês rapidamente possam aplicar a metodologia, fazer uma análise, né. Esse é, é, é um recurso que vocês podem deixar aí. É, com vocês, para aplicar a qualquer momento, e fazer uma recomendação de demanda contratada, pautada em relatório, pautada em, em, em argumentos, é, com os estudos que vocês vão fazer já a partir da aula de hoje. Então, repare o seguinte: se eu tenho um consumidor que eu preciso fazer um estudo e ele desconfia que está pagando multa por ultrapassagem de demanda, e, e ele pede para que você faça uma análise, e o de que forma você vai proceder com os estudos, tá? Então, a partir de agora, nós vamos entender como que nós vamos fazer para analisar uma conta de energia né, e poder recomendar uma demanda né, contratada para esse consumidor, tudo bem? Até aí, pessoal, vocês estão acompanhando, estão já enxergando aqui a, essa tela com gráfico, Tá todo mundo acompanhando bem aí? Sim, que bom. Sim, sim bom. vamos sim maravilha então pessoal é, primeiro sempre que vocês forem é, fazer um estudo de demanda vocês precisam fazer uma análise histórica tá uma análise histórica de consumo essa análise histórica é, ela é pautada numa análise de pelo menos um ano de consumo desse cliente dessa instalação Dessa edificação. Então, sempre peçam as 12 últimas contas de energia, ou, dependendo aí da, do, do formato de apresentação, na própria conta do último mês é apresentado um histórico dos 12 últimos meses em relação ao comportamento desse consumidor. tá? Então, essa análise vocês precisam fazer. Primeiro, é, qual foi o comportamento da demanda registrada nos últimos 12 meses? Então, aqui eu tenho uma tabelinha, reparem, uma tabela da, da demanda medida, né, a demanda registrada. E esse exemplo aqui é um exemplo hipotético, né, um exemplo teórico, só para análise aqui, para que vocês possam entender. Então, aqui eu tenho de janeiro a dezembro é, as demandas que foram registradas por esse consumidor. Então, de 460, 447, 456 quilowatts, 450, né? maio aqui 470, 460 e assim sucessivamente até dezembro. Né? Com isso é feito um gráfico. né? E aqui nesse gráfico eu tenho o comportamento da demanda ao longo dos 12 meses. E aí, como é que funciona, pessoal? Para poder, uma vez que eu tenha é, as informações dos 12 meses, para você poder recomendar a demanda análise que vocês vão fazer vocês vão seguir uma metodologia de dois passos né são duas etapas que vocês vão precisar seguir para chegar na demanda recomendada sempre duas etapas etapa 1 um e etapa 2 se você executar a etapa 1 um e já resolver tá ótimo recomenda com a etapa 1 um. você executou a etapa 1 um, não deu certo você passa para a etapa 2 que aí você chega na demanda recomendada. Tá? Então, primeiro, etapa 1, um, segundo, etapa 2. Vai para a etapa 2, caso a etapa 1 um não tenha é, resolvido. Então, vejam o seguinte: né? neste exemplo, né, nós vamos começar pela etapa 1. Um. O que, que significa etapa 1? Um? Etapa 1, um, pessoal, quer dizer que eu vou escolher, dentre a análise dos 12 meses, eu vou escolher qual foi o mês que eu tive a menor demanda registrada, tá? Então, primeiro etapa 1 um é escolher a menor demanda de todos os 12 meses. Se vocês olharem aqui todos os 12 meses, né, que estão apontados aqui, qual é o valor da menor demanda que foi registrada nesses 12 meses? 447 42 42 42 isso 42, 42 muito sim. bem pessoal né então a menor demanda 442 kW ok então se eu identifiquei a menor demanda pessoal etapa 1 encontrei a menor demanda e teoricamente se a menor demanda ela seria já a demanda recomendada mas antes de bater o martelo na menor demanda o que, que nós vamos fazer é aplicar 5% acima dessa menor demanda. O que que é esse 5% acima é o limite de ultrapassagem de demanda. Então se eu pegar esses 442 kW e jogar 5% a mais, né, a menor demanda mais 5%, eu tenho um valor de 464,1 kW. O que que é isso daqui? É o meu limite Superior então reparem no gráfico, né? Eu tenho aqui embaixo em tracejado aqui os 442 que é a menor demanda, né? E no gráfico eu também já indiquei o limite superior. Qual que é o limite superior? Tá aqui esse tracejado maior de 464 kW. Se eu reparar pessoal, né? esse tracejado aqui maior que é o limite superior e a menor demanda contratada se eu contratei 442 reparem que na maior parte dos 12 meses né, a minha demanda registrada ela está dentro do limite ela ultrapassou somente no mês de dezembro aqui né, que foi o valor de 470 kW. 470 kW está acima de 4,64, mas nos outros 11 meses eu tive sempre abaixo aqui da do limite de 5%. Então o que, que significa aqui? Sempre a concessionária ela vai me cobrar o que eu usei, sem fazer a cobrança da multa por ultrapassagem. Por quê? Porque eu não ultrapassei na maioria dos meses. Eu só tive uma ultrapassagem em dezembro que aqui eu pagaria. Uma ultrapassagem de demanda. Mas talvez nesta análise caberia, olha, o mês de dezembro foi um mês atípico, né? caberia uma orientação do pessoal ter atenção especial para não ligar né? uma quantidade de máquinas muito grande ao mesmo tempo, e aí você tem uma atenção especial somente no mês de dezembro. Mas nos meses anteriores, a maior parte do ano, você não teve ultrapassagem de demanda. Então significa que você vai pagar somente aquilo que de fato você utilizou. Neste caso, significa que a demanda de 442 kW é uma demanda recomendada adequada. É né? porque você coloca 442, ele vai estar tá operando dentro da faixa do 5% para baixo e você vai pagar somente aquilo que está utilizando, OK? você não tem pagamentos aqui grandes de ultrapassagem agora nós vamos pegar um outro exemplo aqui né, que é esse exemplo do consumidor B que ele tem esse comportamento diferente aqui né, de, de consumo esse comportamento ele está apresentado no gráfico aqui ó que vocês estão vendo tá certo está apresentado no gráfico e aí eu vou fazer a mesma coisa com esse cliente. Eu tenho aqui a análise dos 12 meses e vou aplicar a etapa 1 e a etapa 2, começando pela etapa 1. Qual que é a etapa 1? Identifica a menor demanda. Né? Então, etapa 1 é identificar a menor demanda. Você olhando todos esses meses, você reparou que a menor demanda, de novo, foi aqui 442 kW. Então, identifiquei a menor demanda, ou então a menor demanda ela seria já a demanda recomendada. Só que aí eu vou jogar 5% acima para ver o limite. Qual que é o limite? 464,1 kW. Esse limite está aqui né, no tracejado maior. tá certo? E o 442 kW está aqui embaixo. Reparem que nesse exemplo, pessoal, eu tive momentos de ultrapassagem do limite máximo permitido pela concessionária. Quantas vezes eu tive ultrapassagem do 5% máximo permitido neste exemplo? Sete vezes. Olha só, pessoal, Uau. vejam bem, né? O limite. É de... Isso. O limite é de 464, tá certo? 5% o limite. Então, eu tive uma ultrapassagem aqui, ó, foi em fevereiro, 4,68 foi a mais, né? Depois eu tive aqui nesse mês aqui, que foi abril, abril foi 472 está aqui. Depois eu tive, aqui ficou dentro do limite, dentro do limite, dentro do limite. Aí aqui ultrapassou de novo, né? Quando que ultrapassou? Olhem só aqui, eu tive outubro, mês de outubro aqui, ó, 473 e depois eu tive dezembro 470. Então reparem, eu tive uma, duas, três, quatro vezes, né, no ano ultrapassando e pagando multa né então é, aqui significa que esta demanda é contratada ela não pode ser adequada aqui né porque ela tá impondo muitas ultrapassagens aqui ao longo do ano isso acarreta pagamento de multa prejuízo aí para quem tá pagando a conta tá então a etapa 1 um, nesse caso o pessoal ela não funcionou porque eu tenho um padrão de consumo, Etapa 1, um, menor demanda. Então, etapa 1, um, começo por baixo, menor demanda, subo 5% e vejo o comportamento eh, da demanda ao longo do mês. Tive muitas ultrapassagens, significa que a etapa 1 um não atendeu. Se a etapa 1 um não atendeu, eu vou para a etapa 2. O que, que é a etapa 2, pessoal? Em vez de escolher a menor demanda, na etapa 2, eu vou para a maior demanda registrada nos 12 meses, OK? Se eu reparar aqui a minha análise, qual foi a, a maior demanda registrada nos 12 meses? Não, não. Foi 473, né? Muito bem, pessoal, tá aqui, ó, quatro... 7,3% do mês de outubro. Então, na etapa 2, pessoal, eu vou para essa operação aqui, ó. Eu pego a máxima demanda registrada e para poder chegar na recomendada, eu vou subtrair e retirar 3,75%. Então, 473 kW é a máxima, tiro 3,75% e aí, eu chego em 455,26. Eu posso arredondar aqui para 455 kW. Tá? Fiz o, o arredondamento. Aqui, para mim, já é a minha demanda recomendada. Né? Então, peguei a máxima, subtraí 3,75%. E eu achei aqui a minha demanda recomendada de 455. Nessa demanda recomendada de 455. Né, vocês vão para simular, soma 5% para identificar um limite superior de ultrapassagem. Lembra lá que eu tenho do, do, da demanda contratada, você pode ultrapassar até 5%. Então, dos 455, você soma 5% e achou o limite superior de 477,77. Reparem que agora tem um limite superior lá em cima, né, o tracejado. E o 455 aqui no meio, né, como recomendado. Olha só o comportamento, como é que ficou aqui né, ao longo dos meses. Né? Eu tive períodos que foi acima do da demanda contratada, que é 455, né, que está acima, só que aí eu só vou pagar o registrado porque está dentro do limite de 5%. Alguns meses foi abaixo. Né, 445, 440, aí eu vou pagar 455, né, usando ou não, não tem problema. Quando ultrapassa dentro de 5%, eu vou praticamente pagar o que eu utilizei. Então, com essa demanda recomendada, em nenhum dos meses eu tive o quê? Ultrapassagem da demanda máxima permitida. E aí eu não tive nenhum dos meses pagamento de multa. Por ultrapassagem de demanda. Até aí, pessoal, é, deu para entender a questão dos dois métodos. Eu começo pela etapa 1, um, etapa 1 um é a menor demanda, ela já seria recomendada, deixo 5% acima para o limite e vejo no gráfico o comportamento. Tive muito ultrapassagem, não resolveu, eu vou para etapa 2. Etapa 2, o que, que eu faço? Pega a maior. E tiro 3,75%. Encontro a demanda recomendada. Soma 5% para achar o um limite superior e ver qual que é o comportamento da demanda registrada ao longo do mês para você poder fazer a abordagem ali. Ficou claro, pessoal, como é, identificar ali a demanda recomendada. Procedimento: análise histórica sempre, 12 meses de análise da conta de energias as 12 últimas contas né? e com essa análise você colocou lá quais foram as demandas registradas em cada mês, faz a análise começando pela etapa 1 não funcionou a etapa 1, aplica a etapa 2 para chegar na recomendação pessoal, até aí, dúvidas? O professor, esses 3.75 é fixo? Exatamente, é fixo. O que, que acontece? Né? É, quando, quando você faz né, da, da menor demanda e sobe 5%, é realmente a questão do limite para cima. tá Quando nós fazemos ao contrário, né, de cima para baixo, reparem que aí eu estou fazendo uma análise por dentro, porque eu tenho o limite máximo, 473 kW. Se eu baixar 5%, eu vou baixar muito porque eu vou baixar num valor muito alto. Então, 5% de um valor muito grande, eu estou reduzindo muito. Né? Então, 3,75% é um valor prático para que eu reduza e alcance a demanda recomendada. E da demanda recomendada, você possa colocar 5% para cima sem ter o risco de ter ultrapassagem acima aí dos 473. Tudo bem? Então, esses 3,75% vocês podem considerar fixo sempre que for fazer a etapa 2. Tá? Chegou a etapa 2, pega lá a demanda máxima, reduz 3,75% para chegar na demanda recomendada. Está tá com a demanda recomendada, limite 5% para cima para fazer essas duas faixas que estão aqui no gráfico, para analisar o comportamento da demanda ao longo do mês. Tudo bem? Positivo. Professor, só uma... Professor, é, só uma, uma pergunta. Só, é, eu posso contratar qualquer valor de demanda ou tem um valor fixo para poder contratar? Pode, você pode. É, sempre que você é, vai fazer uma alteração de demanda, você, você pactua esse valor junto à concessionária. Tá? É, dependendo, quando você vai aumentar muito a demanda, o que a concessionária costuma pedir algumas informações adicionais para você é, em relação à cabine primária, projetos e tudo mais. E quando você faz a solicitação, ela tem um tempo para fazer o atendimento. Né? Muitas vezes é um período de, de, de 90 dias, ela pede para fazer uma análise da sua solicitação e poder liberar é, a, a alteração da demanda contratada. Tá? Mas uma vez que você chegou no estudo e, e, e definiu, você pode solicitar ali eh, qualquer valor, tá? seja para cima, seja para baixo. O que, que acontece muito? Tem situações que você tem um prédio que está em operação, então você tem, por exemplo, essa demanda que nós estamos colocando aqui, de 455 kW, ou até aquela do exemplo da conta que nós fizemos análise, que teve que aumentar lá para 750 kW, porque estava ultrapassando direto. Mas vamos supor que esse prédio deu um problema lá na empresa, a empresa fechou as portas, né? não vai poder mais funcionar. Então, prédio fechado, naturalmente, ele não está ligando nada e você tem uma demanda contratada de 750 quilowatts, você está desperdiçando de dinheiro. Então, você pode solicitar, olha, eu quero reduzir a demanda contratada para não precisar ficar pagando valores muito altos. Então, por exemplo, vocês lembram que ali eu poderia diminuir de 750 para... 50 kW, enfim, 40, para que eu, eu pague um valor é, mínimo né, é, relacionado àquilo que eu vou precisar consumir sem o risco de ultrapassar a demanda ao longo do mês, tá bom? Então, você, uma vez que fez o estudo, você pactua com a concessionária ali o valor é, em quilowatts é, contratados, pactuados e combinados para que você possa fazer o pagamento todo mês. Ok? Isso sempre para o consumidor grupo A, né, pessoal? Consumidor em alta tensão. Grupo B, nós não temos a demanda, a nossa demanda está limitada no quadro de alimentação, né? Você não consegue consumir mais do que aquilo, se consumir, vai desarmar lá o adjuntor, enfim, a sua infraestrutura é, só permite ali que está Sim, liberado. Professor, né? mas. Uh, no... Pois não. Professor. No caso claro, do grupo falar. B, o consumidor residencial, existe um faturamento mínimo, né? Quando, quando você tem no, no consumidor grupo B, você tem uma só a tarifa de manutenção, né, é, da, da própria conta, mas é, normalmente ali está relacionado só ao consumo ativo, tá? É, não tem nada em relação à demanda, né? Demanda eles não não cobram, tá? Do caso do consumidor Grupo B. Em algumas situações fazem é, monitoramento pela média, né, quando não é possível aí, é, a, a, a medição, monitoramento, né, às vezes é feita a cobrança pela média, mas sempre no consumidor. Grupo B é, é somente relacionado ao quilowatt-hora, ok? Em, em relação à demanda. Não, sim, aqui não. É o, é o grupo B é, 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 existe um mínimo, você consumindo ou não energia, eles te cobram 50. É, quilowatts hora que, dá, que sai na casa de R$ reais é um mínimo, independente do costumão. Você isso, tem a opção isso. de pedir para desligar, mas isso, como, às vezes não é interessante desligar porque existe uma taxa para religar, e, enfim, existe essa cobrança mínima aqui. Em Santos é praticado: 39,06. Isso, exatamente. Se você... É, muitas vezes até eles relacionam com... Faz uma relação com uma carga que fique constante, né? Se você tiver uma geladeira conectada direto, ela, no mínimo, ela vai ter um consumo ativo equivalente. E aí você é, mantém ali. Agora, se você pedir o um desligamento, não desligamento, aí você zera aí a, a, a conta, né? Mas existe aí a própria o custo da manutenção da, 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 da disponibilidade da estrutura. Né? Então, existe um pagamento mínimo, sim, que fica aí numa faixa bem abaixo aí, normalmente dos consumidores aí, do grupo B, que quando você tem uma operação mínima, você já vá com, com um valor é, um pouco maior do que isso, né? em torno de R$ 80,00, R$ aí por mês, né? em relação ao consumidor grupo B. Mas se você realmente não... Consuminado tem aquele uma tarifa mínima que eles praticam, mas correspondente a um valor em quilowatts-hora, tá? Eles não fecham um valor em questão de demanda, que é a demanda que eles consideram já está vinculada a, ao quadro de distribuição, ao limite que você tem é, para poder fazer o consumo ali na sua instalação. Então está limitada a sua infraestrutura como consumidor residencial, tá ok? Professor, posso fazer uma pergunta? Claro, claro. No caso aí do, do, do consumidor Grupo A, e ele, e ele fazendo uma, um, um estudo de demanda, de contratação de demanda, no caso de carga reativa, ela pode influenciar nisso? E pode ser solicitado dentro do estudo de demanda um banco de capacitor para melhorar? Eu falo isso porque eu trabalho na CODESPA, aí no Porto, e os uhum. terminais retroportuários. Os terminais retroportuários, eles têm muito consumo indutivo, devido a muito motor, muito circuito indutivo, e gera uma reativa danada. E a CODESP, como tem um paralelo com a CPFL, nós pagamos uma multa danada sobre esse reativo gerado nos terminais. Isso. O que, que acontece? Né? Quando você fala da, da demanda contratada, ela é só relacionada à, à quantidade de cargas que você liga ao mesmo tempo. Tá? É, o, o consumo de reativos está relacionado a baixo fator de potência. É o que você comentou. Se tem muitas cargas indutivas, você tem muito consumo de reativos. E esse consumo de reativos, ele é estabelecido, o limite é, é, é estabelecido pela legislação em função do fator de potência. Então, se você tem um fator de potência muito baixo, por conta do, da grande quantidade de cargas indutivas, o, o que, que é necessário é, ser feito é necessário fazer uma compensação com um banco de capacitores né e a responsabilidade da correção é do consumidor. então o consumidor ele tem que dimensionar verificar é, qual, qual, qual que é a compensação que ele tem que fazer para não consumir tanto reativo da rede, tá quando você a rede fornece muito reativo é, para um consumidor ela está comprometendo, né, a, a, a sua infraestrutura O seu transformador Ele está sendo ocupado com Fornecimento de energia reativa E energia reativa Por si só, ela não gera trabalho E ela não gera consumo Ativo Porque o consumo ativo é, é, é Potência ativa é aquela que realiza trabalho Então o, o, Por si só, a energia reativa Como não realiza trabalho, ela não é Naturalmente é, Tarifada, né? quando a gente pega o consumidor de baixa tensão, ele não é tarifado por isso. Mas, como existe né, é, para os grandes consumidores, inclusive no grupo A, que tem cargas muito pesadas, se a concessionária não é, tarifar reativa, ela, ela não tarifa, mas dentro de um limite. Você pode consumir é, desde que você tenha ali é, o fator de potência até 0,92. Então, ela está permitida ali 8% né, de janela para que você consuma reativo sem ser tarifado. Mas se o seu fator de potência caiu abaixo de 0,92, ela começa a cobrar os reativos. E se você tem um fator de potência muito baixo, esses reativos eles são cobrados é, com, com maior valor. Né? Então, à medida, quanto mais reativos você consome, mais você vai ter de excedente e maior vai ser a sua tarifação por baixo fator de potência. Então, o que, que tem que se fazer? Né? É, demanda contratada, ela está relacionada à quantidade de motores e máquinas que você vai ligar ao mesmo tempo. Então, se você tem uma demanda contratada de 800 kW, significa que você fez um estudo e chegou à conclusão que, no máximo, vou ligar ao mesmo tempo, no máximo, 800 kW de potência. Fora isso, vou ter menos cargas ligadas. Agora, se você não tá pagando multa por ultrapassagem de demanda, se a demanda está correta, então não tem o que fazer na demanda. Se o problema é só fator de potência, consumo de reativos, qual que é a ação? A ação ela não é alteração de contrato. A, a, a ação lá é de correção do fator de potência. Tudo bem? Obrigado. Não, por isso que. Pessoal, até aí tudo certinho, não, não, não tem dúvida, tá fácil aí a questão do, do, da demanda recomendada. entender a análise dos 12 meses? É, eu vou fazer um. Ok, então o que, que eu vou mostrar para vocês? Eu vou mostrar aqui agora. Né? um exemplo, tá? Que eu, eu vou repetir. Aqui eu tenho, eu vou mostrar para vocês. Todo mundo está é, conseguindo visualizar a planilha do Excel aqui? Sim, professor, está dando para ver? Muito bem. Eu vou, Positivo. Eu vou deletar aqui <laughs> alguns valores, né? E vou explicar para vocês essa planilha. Então, essa planilha aqui, pessoal, ela já está disponível no material de apoio. Né? Eu vou preencher aqui com vocês passo a passo. Então, está mastigadinho aqui. É o pulo do gato para vocês fazerem, né? prestarem aquela consultoria né? e já fazer bonito aí com, com, aplicando os conhecimentos de vocês. Então, é, essa planilha não tem. ela está totalmente aberta, tá? não tem proteção nenhuma, é só vocês baixarem na, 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 no computador de vocês e, e se for. Como ela está aberta, você só tem que tomar cuidado para não deletar nenhuma formulinha aqui, mas embora não tenha nada do outro mundo. As formulinhas que estão colocadas aqui, elas seguem esse método que eu expliquei para vocês. Né? Então, é, é, é da menor demanda, 5%, ou da maior demanda, menos 3,75%. Mas vou ensinar vocês a, a preencherem aqui. tá? Então, reparem que nessa tabelinha... Eu tenho aqui já preenchido o, o, a coluna aqui dos meses e a coluna de demanda registrada, né, que a concessionária registrou. Então tem duas colunas para poder gerar um gráfico. Aqui eu tenho só uma imagem que é o exemplo é, que nós vimos lá no PowerPoint que eu mostrei para vocês. Né? Então aqui eu tenho o os 12 meses, esse exemplo é um exemplo hipotético, né? é um exemplo teórico, 12 meses, né? que está até o gráfico aqui. E nós vamos simular aqui, como nós tivéssemos analisando né? é esse consumidor, e vamos chegar aqui na demanda recomendada. tá Então, qual que é o procedimento? Eu tenho essas demandas aqui, e eu vou simplesmente colocar os meses e colocar aqui as demandas. Aí vocês podem, né, se uma vez tendo a conta, você pode colocar aqui os meses certinho, né, se é janeiro de 2020, janeiro de 2017, aqui eu joguei janeiro de 2014 só para depois fazer um paralelo com, com outro exercício, né. Mas reparem que eu vou preencher aqui os valores de cada mês. Então, por exemplo, janeiro é 460, então eu vou preencher aqui, ó, 460, ENTER. Depois fevereiro é 468. Vou colocar aqui 468. Né? Depois março, 456. Abril, 472. Maio, quanto que é o mês de maio aí, pessoal? Estão enxergando? Maio? 460? 460, muito bem. 460, maio. Eh, junho, 4,45%, julho, 4,42%, né? agosto, 4,50%, setembro, 4,60%, outubro, 4,73%, né? e novembro e dezembro, vamos ver aqui, só vou deslocar um pouquinho para a direita. Então, olha só, novembro é eh, 4,52% e dezembro 4,70%, né? Então, nós vamos colocar aqui ó, o novembro 452 e dezembro 470. Está aqui. Então, preenchi, pessoal, os 12 meses que estavam indicados aqui. Tá. O que, que é esse método 1, um, método 2, pessoal? Método 1, um, vocês estão vendo que tem duas coluninhas aqui, né? Que elas vão ser preenchidas automaticamente. Aqui vocês não precisam mexer nada, não, tá? É só para vocês é, entenderem o que que significa. O método 1 um quer dizer o seguinte: aqui vai aparecer depois o que, que é R é recomendado e o L é o limite superior do 5%, tá? Então, método 1, um, eu tenho a recomendação do método 1, um, o limite do método 1. Um. Não deu certo o método 1, eu coloco o método 2, que aí eu tenho a recomendada do método 2 e o limite do método 2, tá bom? Aqui está tudo zero porque eu não preenchi nada ainda das recomendações, tá? Mas essas recomendações vão ser preenchidas automaticamente, que eu já vou mostrar para vocês. Quando eu preencho aqui essa demanda registrada com os meses, pessoal, automaticamente, se vocês descerem aqui, né, vocês vão descendo o gráfico aqui. Vocês vão reparar que aqui embaixo já tem um gráfico. Né? Vou diminuir o zoom aqui. Estão vendo que tem já um gráfico mostrando né, o comportamento aqui da demanda ao longo do tempo. Estão vendo que tem os meses aqui embaixo. A demanda é um gráfico que você pode copiar aqui, colocar num relatório, tudo bonitinho, já mostrando que quando você preenche os 12 meses já tem o gráfico pronto. Então nós estamos fazendo aqui, na prática, né? É, aquele exemplo lá. Vocês estão vendo que tem um gráfico feito aqui, mas em vez de fazer na mão, nós estamos aqui construindo passo a passo, e nessa construção já está sendo gerado o gráfico aqui no Excel. Então, reparando que o gráfico já está montado aqui, que é do consumo da. É, o consumo não, perdão, é o, o registro da demanda né, que foi praticada nos 12 meses. Tudo bem? Até aí, dúvidas, pessoal? Não, né? Fácil, é só preencher aqui né, os 12 meses e os meses que você está trabalhando nessas né? essas linhas aqui, elas estão todas liberadas. Tá ok? Até aí, tudo bem, pessoal? Sim, senhor. Maravilha. Então, olha só, turma, é, o que, que nós vamos fazer? Vocês vão identificar aqui, lembrando, método 1. Um, método 2. O que que é o método 1? Um? Aí eu tenho aqui, ó, um, um quadradinho do método 1, um, tá vendo? O que que é o método 1? Um? Onde está em amarelo, eu vou preencher o quê? Onde está em amarelo, eu vou preencher a menor demanda, né? A menor demanda registrada no período. Então vocês vão olhar aqui, né, todas as demandas que vocês digitaram e verificar qual é a menor demanda registrada? Qual que é a menor demanda aqui nos 12 meses que vocês preencheram aqui? 442. 442. Muito bem. Então esse 442, pessoal, eu vou preencher aqui no amarelinho, menor demanda, 442. Enter. Ele já preencheu aqui o limite de 5%, Olha lá, 5% acima da 464 kW. Então, é aquilo que nós vimos né, na, nos slides lá, né? 442, nós colocamos 5% acima, 464. Então, ele já preencheu aqui, pessoal, né, nessas duas colunas, o R1, que seria a recomendação, 442 kW, demanda recomendada. E o limite máximo, né, 5% né, é, de ultrapassagem, o limite é 464 kW. Com essas informações do método 1, pessoal, vocês vão olhar o gráfico. Vocês vão olhar o gráfico e reparem o gráfico. 4, o, o que está em azul são, é a demanda registrada nos 12 meses. E os limites aqui, pessoal? O limite é 442, demanda né, recomendada. E 464 demanda, o limite de ultrapassagem. Aí vocês vão analisar aqui eu tive esse mês aqui ultrapassou com 468 você viu que ó, ultrapassou 472 ultrapassou com 473 ultrapassou com 470 eu tive quatro ultrapassagens então significa que 442 não é uma demanda interessante aqui não é a demanda recomendada né então vocês podem vir aqui e de repente falar ó, não vou usar o método 2 né? eu vou deletar aqui tá o método 2 não funcionou. O método 1, um, perdão, o método 1 um não funcionou. Método 2, vamos para o método 2. Qual que é o método 2? O método 2 vai escolher a maior demanda. Ok? A maior demanda. Então, vocês vão olhar aqui de novo, né, na, na tabela, e verificar qual foi a maior demanda registrada aqui nos 12 meses. A maior demanda registrada nos 12 meses foi de quanto? 473 muito bem 473 né tá aqui 473 é, kW. tá então vocês vão aqui no método 2 onde está em amarelinho pessoal sempre o que pode preencher aqui é o que tá em amarelinho o resto é automático então método 2 está em amarelo eu vou colocar aqui 473 enter Automaticamente ele jogou 3,75% abaixo, que é o 455. 455 kW é a recomendação do método 2. E 478 kW, o que, que é? É o limite 5% acima. Então vamos olhar o gráfico como é que ficou agora. Olhem só o gráfico. Né? Eu tenho em azul claro. A de, o comportamento da demanda nos 12 meses. 455 kW é a minha demanda recomendada. E o limite de 5% 4,78. Teve em algum momento que ultrapassou o limite? Vocês viram que nenhum mês ultrapassou o limite de 5%. E a demanda registrada ela está próxima aqui dos 455. Né? Ela está né, é, se comportando ali. Muito próximo do que está é, a recomendação. Então, nesse caso, o método 2, pessoal, funcionou, né? E a minha demanda recomendada enquanto é, enquanto eu uso o método 2, vai ser de quantos quilowatts que eu vou recomendar aqui é, para esse consumidor, pessoal? Qual que é a demanda contratada recomendada é, para essa análise aqui que nós estamos fazendo? 455 professor perfeito, 455 quilowatts, né? então você pôs lá a maior, recomendou 455, porque foi o menos 3,75% e quando você coloca no gráfico aqui, viu que 455 mesmo com o, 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 o limite 478 aqui, em nenhum momento ultrapassou então o que, que você vai fazer você vai chegar aqui, demanda recomendada né, no seu, você vai colocar 4, 5, 5 quilowatts. E aí está concluída a análise. Pessoal, olhem só: se você tiver que fazer um relatório para o seu gerente tudo mais, você vai fazer: olha, o meu histórico dos 12 meses são é, essas demandas aqui, de acordo com a análise da conta de energia. Né? Fizemos a, a, aplicamos aqui a metodologia para identificar qual que é a demanda contratada recomendada. Né, e através do método 2 nós chegamos aqui com uma recomendação de 455 kW. Sua demanda ela vai se comportar dentro dos limites da recomendação e do máximo permitido para ultrapassagem. Né? Veja que em nenhum momento você ultrapassou, ou seja, você não vai pagar multa por ultrapassagem de demanda. Então, a demanda contratada recomendada é de 455, você pode colocar copiar esse gráfico aqui, bonitinho, tal, do, do Excel, e cola lá no, no Word, enfim, tal, para fazer um relatório e apresentar ali para o seu cliente, ok? Pessoal, dúvidas em relação ao a uso dessa planilha? É fácil utilizar? Viram que basta preencher a, a, as demandas registradas e aplicar o método 1 um ou método 2, sempre preenchendo né, as células que estão pintadinhas de amarelo. Okay? Se você até deixar as duas, não tem problema, com 442 aqui, vocês vão reparar as duas análises ao mesmo tempo. Reparem aqui, com 442, eu tive o limite 464, né? então ela ultrapassou aqui várias vezes o limite 464, e com a recomendação de 455, ela não ultrapassou tanto mas para é, ficar mais clean aí para não, não confundir principalmente quando você vai apresentar esse relatório para o consumidor você é, se o método 1 não funcionou você já deleta e mantém só o método 2 que é aquilo que você vai de fato executar. pessoal dúvidas em relação ao uso dessa ferramenta? É, essa vocês podem baixar aí na, no computador de vocês é, é bem tranquilo tá é, é, entenderam direitinho como é que funciona sim sim tá. Muito bem. então pessoal vou deixar aqui olha é só para vocês já tem lá no material de apoio um exercício prático né, é, vocês podem fazer, depois eu vou deixar uma tarefa só para vocês pegarem as informações daqui né, que vocês já vão simular e, e trabalhar no relatório. E, e reparem o seguinte: esse aqui eu tenho um consumidor né, é, e um consumidor real, tá? então aqui nessa imagem eu tenho o, o comportamento de 12 meses 12 meses. Né, de março aqui de 2014 até março de 2015, eu tenho aqui a, a, a análise. Né? Então, reparem que você tem aqui várias demandas registradas né, para esses diversos meses. Isso aqui é um caso de um cliente real, um consumidor real do grupo A. Tá? Não é exemplo teórico, não, é exemplo prático aqui para vocês. E considerando essa análise de 12 meses, esse aqui é aquele consumidor que estava com a demanda contratada de 130 kW. Estava pagando multa direto, tá certo? Porque se você tem uma demanda contratada de 130 kW, e olha só, você tem 567 no mês, 528 no outro, 462, né? então estava pagando multa direto, né? um prejuízo total. Então, com esta informação aqui das diversas demandas, o que, que vocês vão fazer? Né? Vocês vão preencher né, a planilha e aplicar os métodos de forma a eh, definir qual é a demanda recomendada para este consumidor, que até então ele estava com uma demanda contratada de 130. E depois, numa atitude desesperada, ele foi lá para 750. Mas qual de fato será a demanda contratada recomendada? Então percebam que agora vocês, como, como técnicos né, que aprenderam aqui o conteúdo, vocês não simplesmente vão olhar lá um mês e, e dar um chute, né? O que, que vocês vão fazer? Uma análise histórica de 12 meses, preencher numa planilha, ver o gráfico, aplicar o método 1, deu certo o método 1, recomenda pelo método 1, não deu certo o método 1, passa para o método 2, faz a análise e recomenda para o cliente, ok? Então aqui vocês vão fazer direitinho, gerar os gráficos, né? É, e é, a demanda recomendada. Pode falar, pode falar. Desculpe, no caso esses métodos assim é correspondente ao que eu tiver planejado ou já no caso já tem alguma alguma coisa em alguma norma que pede que o procedimento tem que ser esse? Não, essa, essa é uma metodologia para você poder aplicar né, e, e recomendar a, a demanda contratada. Tá? Ela não é pautada em norma, é uma metodologia para você é, chegar na demanda contratada. Tá? Então, é um método científico para você fazer uma análise e entregar para o consumidor fazer uma recomendação pautada no, no que você consome. Por quê? É, não, não, pode, não tem como a única coisa que você pauta em norma é aquilo que você pactuou e que pode ultrapassar, que é o caso da tarifação. então a tarifação ela já é pré-estabelecida no procedimento. Agora, o que você vai recomendar para o consumidor depende do comportamento dele ao longo do tempo. Né? então aí você tem que fazer uma análise do, quê? do comportamento e aplicar a metodologia para verificar. É, se você pode partir de uma demanda mais baixa e subir 5%, ou você parte da demanda mais alta e baixa 3,75%. Tá? Então, é, não é pautada em normalização, porque depende do comportamento do consumidor. Né? Então, cada caso é o um caso. Você, muitas vezes você pega os dois métodos, né? é, aplica o primeiro, não aplica o segundo. E você faz uma análise né, pontual a partir das conclusões que você teve analisando os dois. Lembra naquele primeiro exemplo, né, que você aplicou o método 1 e teve uma ultrapassagem em um mês. Aí você pode falar: Poxa, ultrapassou um mês, não funcionou o método 1. Não. Você pode chegar, foi um mês só. Dependendo da situação, compensa você pagar uma demanda contratada mais barata, porque você só teve ultrapassagem em um mês. Naquele mês você paga a multa, mas compensa o que você pagou mais barato nos 11 meses, que a demanda ficou mais baixa. Tá? Ou, eh, por outro lado, também você pode, além de eh, usar uma demanda mais baixa nos 11 meses, eh, fazer uma ação de conscientização e, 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 e atenção especial desse consumidor para, no mês de dezembro, por exemplo, você eh, tomar cuidado com a quantidade de máquinas que você liga ao mesmo tempo para não ter ultrapassagem de demanda. No mês de dezembro. Né? É, então, assim, o um, um método é um método é, científico para você, uma metodologia para poder chegar numa demanda recomendada de uma forma estruturada. É, não simplesmente é, olhar né, e indicar com base na análise de uma conta ou duas, né, ou simplesmente porque seguiu uma dica, enfim. Não, você tem que ter uma análise. Histórica aí do, do comportamento do consumidor. Às vezes você não tem essa condição, né? é, você tem uma análise de três, quatro meses, porque o consumidor ele acabou de se mudar para aquela edificação. Então você faz uma análise rápida, se perceber que ele começou já a pagar muita multa por ultrapassar de demanda, então você faz uma análise e já retifica ali com uma. Com, com um estudo pautado em, em três meses. E depois você faz um novo estudo a partir do momento que você tiver um ciclo de 12 meses. Né, Para verificar se aquela demanda está dentro do que é considerado satisfatório ou se você precisa de um, de um outro ajuste. Ok? Ok, professor. Muito bem, pessoal. Tem muitas informações aqui. Vamos ver. Mexendo de Saulo, um prazer fazer parte. Chegando um tanto atrasado, no quarto módulo, mas com afinco chegamos. Pô, Saulo, muito bem. Prazer aí. Bem-vindo à escola, bem-vindo à, à aula de eficiência energética aqui. Tá ok? É, dificuldades aí, qualquer coisa. Todas as aulas estão gravadas, aí é possível resgatar as informações anteriores e tendo dúvidas, pode. É, conversar conosco aí, Saulo. É, Bem-vindo aí. Professor? Opa, pois não. Como é que funciona essa questão de contratação da demanda num, num shopping, por exemplo? Porque no shopping eles têm lá a parte comum, da área comum do shopping, do, do maquinário e também tem os lojistas, né? Isso, isso. É, ah, muitas vezes, pessoal, assim, depende é, o shopping shopping center, ele tem um, algumas formas diferentes muitas vezes é repassado ali é, o, o proprietário você não tem as, as situações individualizadas, né? você tem a medição é, das lojas né? e você é feito um repasse ali das despesas de forma proporcional, então você tem o contrato o grande contrato feito aí com a concessionária, você tem as despesas pagas pelo proprietário e o repasse né, dos, do passivo, ali das despesas, para os lojistas, né, que aí é cobrado aí na forma de aluguel, condomínio ali, e as despesas pontuais relacionadas aí ao consumo de energia. Então, é feito o, o monitoramento do consumo ativo eh, de forma individualizada existem aí os medidores né dependendo da edificação então, você tem os medidores individualizados é feito um pagamento no total e repassado proporcionalmente aí ao consumo ativo de cada, é, cada espaço né, é, locado e tudo mais ok entendi esse repasse ele não pode ter é, tipo assim ser uma situação hipotética eu tenho 10 lojas no shopping. E se eu consumir, se eu tenho um consumo geral lá no, no, no medidor do shopping de 100 reais, esses 100 reais tem que ser dividido pelos 10, e ser repassado isso certinho, né? Não pode ter aumento de, sei lá, inventar alguma taxa em cima. Não, não, não. É, é o repasse em cima do valor pago, né, do valor consumido. E esse repasse também é feito proporcionalmente. É, pelo consumo ativo. Né? Então, normalmente, os, a maioria das, das instalações, né, você tem as salas comerciais, você tem os medidores individualizados. Então, é o consumativo. Então, você tem, vamos supor, é, eu paguei 100, né? é 90 diz respeito ao João né? e 10 diz respeito ao Eduardo. Então, é feito a distribuição proporcionalmente ao uso de, de cada um. Né? Não existe uma divisão equitativa, né? porque os, é, é a, a medição ela acontece de forma individualizada mas o, o contrato ele é feito com o proprietário né, da, da, da edificação o grande contrato ele faz pagamento e repassa na cobrança para os lojistas né? entendi beleza então professor obrigado nada que é isso Pessoal, tá, é, perguntas, todo mundo entendeu direitinho a planilha, como funciona lá, eu, eu deixei disponível para vocês lá no material de apoio, né, vou até mostrar aqui, aproveitar que a tela está compartilhada, é, olhando aqui no material de apoio, vamos lá em equipe, ver, geral, nós temos aqui em arquivos, Ele vai abrir aqui o material de aula. E esse essa pasta nova aqui, demanda contratada. Só nessa pastinha tem o exemplo 1 que nós fizemos, né? É, aquele com, com gráfico direitinho, que nós fizemos passo a passo aqui na aula. E o segundo arquivo é do exercício para que vocês possam também baixar e fazer o é, um ensaio direitinho, né, ver como é que funciona. Os dois arquivos estão liberados, vocês podem. Baixar e, e aí adequar né, é, para as informações que vocês vão usar com outras contas de energia. Então, uma ferramenta que vocês podem usar no dia a dia com vocês. No canal geral, só passando para os colegas que eventualmente estiverem com alguma dificuldade, reparem, pessoal, que no canal geral, até para ficar de forma mais organizada para vocês, no canal geral só eu faço a postagem. Né? Então, toda vez que tem uma aula. E todas as nossas aulas são realizadas na segunda-feira, ao vivo, né? E todas as aulas são gravadas. Então, repare que toda aula eu faço uma chamada aqui, né? É 17 de agosto, às 9 horas, eu chamo vocês para ingressar na aula clicando no link. Então, sempre que vocês é, acessam o link, esse link ele direciona automaticamente para o canal que vai ocorrer a aula. Né? Então, nós temos vários canais aqui por assuntos esses assuntos eles dão ali o norte do, do nosso conteúdo. Então vocês reparem que dia 17 de agosto, lá, 24 de agosto, né, tem as tarefas que foram colocadas, 31 de agosto, 14 de setembro. Sempre que você clica aqui no link da aula, ele vai para o canal e lá no canal basta abrir o detalhe da reunião que você tem é, a aula gravada. Né? Então, por exemplo, se eu pegar aqui é, a primeira aula né, ó, de boas-vindas, né, vocês vão ver que teve um, uma aula de boas-vindas. Quando vocês abrem aqui as respostas, aparece aqui né, a, a reunião gravada, que foi uma aula, 1 hora e 50. Então, acessou aqui, você vai conseguir ali é, rever o conteúdo que foi trabalhado. Tá? Isso acontece aí com todas as nossas aulas. Tudo bem? Pessoal, então, ficou claro ali o uso da planilhinha, né? Para vocês baixarem e tal. Depois eu vou deixar um exercício para vocês é, fazerem, enfim. Aliás, já está lá o material de apoio, né? Para fazer aquele das, do, do consumidor real, né? E, e eu espero que seja aí também de, de bom uso para que vocês possam é, já começar né, a praticar aqueles que já estiverem trabalhando, de repente, né? E já consegue fazer uma, um estudo aí na, da sua instalação está fazendo uma análise da conta e aplicando a metodologia indicada aí é, nessas referências tá? então o método de engenharia para poder fazer a recomendação da demanda contratada pessoal dúvidas está Está difícil, muita informação ao mesmo tempo. Vocês estão conseguindo acompanhar aí? Tá, até agora está tudo bem? São informações bem específicas aí do dia a dia da área de vocês, mas é importante que vocês não saiam daqui com dúvidas. Né? Se tiver dúvida pode perguntar sem problema algum. Tá tranquilo, professor? Maravilha. E boa também, professor. E boa. daqui a pouco já estão ganhando dinheiro aí é, ajustando aí fazendo análise técnica da conta né ajustando aí consumo de ultrapassar de demanda consumo de reativo tal já vão prover bastante aí ajustes né e é muito comum você encontrar consumidores aí com problemas é, pagando é, valores absurdos aí de, de conta de energia por um, uma falta de uma análise Técnica mais apurada ali do que está acontecendo é, com, no dia a dia, né, em relação aos indicadores que aparecem na conta lá. Muito bem, pessoal. Então, é, caso não haja é, dúvidas em relação ao, ao conteúdo, né, quero agradecer a atenção de, de vocês. Fica aí é, o. Desejo um bom descanso para vocês, uma boa semana, né, na, aí de com, com os estudos, tal que vocês tiverem dificuldades aí em relação a alguma tarefa, algum exercício que foi passado. É, só dar um alôzinho. Eu costumo entrar sempre mais cedo aqui na, na reunião, já fico ali monitorando os colegas que estão entrando e se precisar fazer alguma pergunta aí antes de iniciar a aula, como vocês fizeram aí hoje, né, em algumas situações pontuais não tem problema, a gente conversa aí. Dentro da proposta né, de, dos conteúdos que nós estamos trabalhando. Tá ok? Tá ok, professor. Valeu aí. Valeu aí. Eu, obrigado, Valeu aí. professor. Boa noite. Então, maravilha, pessoal. Obrigado pela atenção de vocês. Uma, uma boa noite, um, um bom descanso, uma boa semana para todos. Até a próxima segunda. Boa noite, professor. Boa noite. Professor. Boa noite. Até a próxima aula.